O Planet que eu fui foi no Circo Voador. Foi um show que... Deixa eu pensar. Foi o show que o Bacalhau não tocou. E aí foi só... Tipo, foram chamando as pessoas, uns bateristas que conheciam. Cada um falou, ah, eu sei tocar essa música, sei tocar aquela. E foi todo mundo... Foi o meu show. Todo mundo falava do Planet, assim. Eu tocava numa banda que o nome chamava Cabeça. E aí todo mundo falava, pô, Planet Ramp e tal, aí eu fui lá ver o show, foi legal.